Versão portuguesa de Ricardo Albertino. O gato das botas. À data da sua morte, um pobre doente só deixou como herança o seu boinho, um burro e um gato. Os 3 filhos depressa fizeram a divisão. O mais velho ficou com o moinho, o segundo escolheu o burro e para o mais novo ficou o gato. E o moinho continuou a girar depressa e bem. O burro continuou a carregar os sacos e o gato a fazer rão-rão ao canto do mundo sem se ralar nada. Mas o filho mais novo lamentava-se. Ai, que desgraça a minha, em ter sido o último a nascer. Depois de fazer de ti um guisado e da tua pele um cascol, o que me resta? Nada, e morro de fome. O gato ficou muito ofendido. Isto de viver ao canto do lume, disse o animal cachorrento, dá uma grande experiência. Eu fiquei a saber, por exemplo, que o burro é burro, teimoso e tem ideias curtas, que o moinho faz muito barulho e gira conforme o vento. Mas o gato não. Esse é meigo, esperto, prudente. Apesar de não saber ler nem escrever, e bom pro gato, palavra de gato, tão imediatamente as botas de couro, pôs um velho saco às costas e partiu. Atrás de um arbusto encontrou uma lebre tão gorda que pensou logo em apanhá-la. Mas a lebre gritou, muito assustada. Este bosque pertence ao rei e não podes caçar aqui. Como prova de gratidão por o ter informado tão bem, o gato poupou a vida à lebre, porque ela tinha dito uma coisa que valia ouro. Com efeito, naquele bosque havia muita caça, e nessa mesma tarde o gato das botas instalou-se nas terras do rei, na avenida da Árvore Oca, 10º andar, canto direito. Logo suposto, o gato esperava a casa, e todos os dias amanhava 2 coelhos, 2 pedidos e 2 fazões, e levava-os ao rei. Dizia que era tudo um presente de Marquês de Caravaggio. Tinha inventado este vinho para o seu dono. O rei nunca tinha ouvido falar naquele Marquês, mas agradeceu muito e até ofereceu o pedido ao gato. E daí a uma semana, o manhoso do gato estava a viver no palácio. E certo dia, ficou a saber que o rei e a filha, a princesa mais bela do mundo, iam passear para a beira do rio. Então, com os corações aos pulos, correu a casa dele. Basta um orgulho, disse ele, para ficar rico. Ah, isso é possível, murmurou o filho do rei. Então, não estás disposto a tomar um banho? Não sei se consigo. Porquê? Porque não sei nadar, confessou o pobre rapaz. Tanto melhor, respondeu o gato das botas, e com sem vontade lá foi arrastando o falso Marquês de Caravaggio até à beira do rio. Quando o rei passou por ali no seu coche, o nosso gato empurrou o dono para a água e começou a gritar: socorro, socorro, o Marquês de Caravaggio afoga-se. Ao ouvir este nome que ele conhecia muito bem, o rei fez aquilo que o gato esperava. Sua Majestade espreitou pela portinhola e viu o Marquês quase a afogar-se. Mandou imediatamente tirá-lo da água e acompanhou-o ao palácio. Além do mais, queria agradecer-lhe a oferta daquelas peças de caça tão boas. E o pobre Marquês de Caravaggio, todo encharcado, a tremer de frio, sem perceber nada do que se estava a passar, ia dizer qualquer coisa, quando o gato disse que ia à frente do coche para indicar o caminho. E o coche seguiu. O nosso gato ia adiante, e sempre que encontrava um camponês, dizia-lhe entre dentes: se não disseres que estes terrenos pertencem ao grande Marquês de Caravaggio, mando cortar-te a cabeça. E a ameaça deu resultado. As terras do Marquês parecia que nunca mais acabavam. O gato atirava o chapéu ao ar de alegria. Estava um dia lindo, e dentro da carruagem conversava-se animadamente, porque cada vez que o rei se debruçava na portinhola para perguntar a quem pertenciam os domínios que atravessavam, ouvia sempre a mesma resposta e sentia cada vez mais simpatia pelo Marquês de Caravaggio. De repente, no alto do monte, apareceu um castelo com muitas torres. O gato sabia muito bem que morava ali um feiticeiro,
mas precisava fazer-lhe uma visita. O feiticeiro, muito satisfeito com aquela delicadeza, fez tudo para o receber do melhor possível. Mostre-me os seus truques, por favor, disse o gato. Queres que me transforme num leão? Perguntou o feiticeiro. Não, isso é muito fácil, disse o gato espertalhão. Era melhor um animal mais pequeno, quase minúsculo, assim como o rato, disse o feiticeiro. Transformou-se imediatamente no rato e foi logo comido pelo gato das botas. Nisto, ouviu-se bater à porta. Eram o rei, a filha e o marquês. O gato fez as honras da casa com muita cortesia. No fim, foram para a sala de jantar, onde a mesa estava a abarrotar de coisas boas. Havia pirâmides de frutas raras, um vasilhame recheado e enfeitado com as próprias plumas e taças de prata, a deitar por fora de creme de chocolate. A princesa achava tudo delicioso, sobretudo o marquês, e com a boca cheia de doces fazia olhos ainda mais doces. O rei pensava na morte do bezerro. O marquês estava de boca aberta, e quando o rei lhe ofereceu a mão da princesa, disse logo que sim. E no dia seguinte foi o casamento. O gato, que recebeu o título de nobreza, passar por desporto e regalo, voltou para o seu lugar,